Eu matei o meu noivo naquela noite de lua cheia sobre o Atlântico, e não foi com uma bala ou uma faca, foi com palavras que eu afiei durante anos, como lâminas enferrujadas no sal do mar. A minha mãe, com a voz trêmula de quem julga salvar o mundo, ligou-me horas antes da partida e disse: "Filha, ele não pode levar aquele cuidador. Isso é humilhante para ti, para a família. Imagina as fotos nas redes sociais." E eu, que sempre sorri para as câmaras como uma boneca de porcelana rachada, respondi com um silêncio que ecoou mais alto que o grito de um gaivota moribunda, porque, naquele instante, jurei que a viagem de lua de mel seria o túmulo de todos os segredos que nos devoravam vivos. O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu arrastava a mala pelo calçadão da Baixa, o cheiro de pastéis de nata misturando-se ao sal do Tejo que subia como um fantasma do rio. Era o dia da partida, o nosso grande escape para as Ilhas dos Açores, onde prometi a mim mesma que o amor renasceria das cinzas da rotina. O João, o meu noivo, esperava-me no carro adaptado, a cadeira de rodas presa ao banco como um prisioneiro relutante. Ele sorria, aquele sorriso torto que me conquistara há 5 anos, quando o vi pela primeira vez num café encheado, debatendo literatura portuguesa com uma intensidade que ignorava as muletas ao lado da sua chávena. "Pronta, amor. Vamos conquistar o oceano", disse ele, estendendo a mão calejada, marcada pelas terapias que nunca o curaram completamente do acidente de moto que o deixou paralisado da cintura para baixo. Eu assenti, beijando-lhe os dedos, mas o telemóvel vibrou no meu bolso como um alarme de incêndio. Era a mãe. De novo. Eu hesitei, mas atendi. A voz dela irrompeu como o sino da sé de Lisboa ao amanhecer, grave e acusadora. "Inês, onde estás? Já devias estar no aeroporto. E o João? Ele vai mesmo levar aquele homem, o cuidador? Isso é ridículo. Imagina o que as pessoas vão pensar. Uma viagem de lua de mel e tu a partilhar o quarto com um estranho. Ele é um fardo, filha. Sempre foi. Deixa-o em casa, ou pelo menos manda o cuidador para o convés como um marinheiro." As palavras dela caíram como pedras no meu estômago, revirando tudo o que eu havia engolido nos últimos meses. Fardo. A palavra que ela usava desde o dia em que o João entrou na nossa vida, como se o amor fosse uma transação bancária e ele um débito inesperado. Eu olhei para ele, alheio à conversa, ajustando o cinto de segurança com uma paciência que eu invejava. "Mãe, não é assim. O Miguel é essencial. O João precisa dele para tudo." "Tudo? Inês, acorda. Tens 28 anos, uma carreira em ascensão no turismo, podes escolher melhor. Lembra-te do teu pai, ele morreu num acidente idiota, e eu fiquei sozinha a criar-te. Não quero o mesmo para ti. Um homem que não pode nem caminhar na praia contigo. Isso não é vida, é pena. Pena." Outra palavra que me corroía como o vinho do Porto mal envelhecido. Desliguei sem despedida, o coração martelando como o elétrico 28 subindo a colina íngreme. O João virou-se para mim, os olhos castanhos interrogadores. "Problemas em casa?" "Só amanhecer." "A mãe", respondi, forçando um riso que soou falso até para mim. Mas dentro de mim, algo se quebrava. Não era só a mãe, era o acumular de olhares piedosos nos jantares de família, as piadas disfarçadas dos tios sobre o guerreiro que merece uma medalha só por existir. E eu, no meio, a defensora eterna, a que limpava as lágrimas dele à noite quando os pesadelos do acidente o acordavam suado e gritando. Dirigi até ao aeroporto de Portela, o trânsito de Lisboa um caos de buzinas e motas que zigue-zagueavam como cobras. O Miguel, o cuidador, já esperava na entrada, alto e discreto, com a sua mochila de emergência médica. Ele era um anjo silencioso, um ex-militar de 35 anos que tratava o João com uma eficiência que beirava o afeto, mas nunca o ultrapassava. "Bom dia, Inês. Tudo pronto para o voo?" "Sim, tudo", menti, ajudando o João a transferir-se para a cadeira. Enquanto esperávamos o embarque prioritário, outro privilégio que me fazia sentir culpada, o telemóvel vibrou de novo. Uma mensagem da mãe: "Pensa no futuro. Não estragues tudo por compaixão." Companheirismo. O termo que ela usava para disfarçar o nojo. Eu apaguei a mensagem, mas as palavras ficaram gravadas na minha mente como tatuagens invisíveis. O voo para os Açores foi tranquilo, o João adormecendo com a cabeça no meu ombro,
o cheiro dele, sabão e loção pós-barba, misturando-se ao ar reciclado da cabina. O Miguel sentou-se atrás, lendo um livro sobre história naval, alheio aos meus tormentos. Chegámos a São Miguel ao entardecer, o ar carregado de camélias e o vulcão adormecido ao fundo como um deus zangado. O hotel era um paraíso, suíte com vista para o oceano, varanda acessível, piscina infinita que se fundia com o horizonte. O João estava eufórico, rodando a cadeira pela sala como uma criança. Inês, isto é o nosso começo. Sem Lisboa, sem pressões. Só nós. Eu sorri, mas o telefone tocou outra vez. A mãe, implacável. Já chegaste? Diz-me que deixaste o cuidador no quarto ao lado. Eu ignorei, mas ela insistiu com chamadas, mensagens, até um áudio onde a voz dela tremia. Filha, eu amo-te. Não quero ver-te sofrer como eu sofri. Naquela noite, enquanto o João tomava banho assistido pelo Miguel, eu sentei-me na varanda, o vinho tinto dos Açores queimando a garganta. O mar rugia abaixo, ondas que se estilhaçavam contra as falésias negras, e eu pensei no pai, o homem que me ensinara a nadar nessas águas selvagens, antes do carro o levar num instante de chuva torrencial na A1. A mãe nunca se recuperara, transformando o luto em veneno que gotejava para mim. E agora, o João era o alvo. Ele saiu do banho, enrolado numa toalha, o Miguel discreto a arrumar as coisas. Obrigado, amigo, disse o João, batendo no ombro dele. O Miguel assentiu e saiu, deixando-nos sós. Caí nos braços dele, beijando-o com uma fome que mascarava a raiva. Fizemos amor devagar, os corpos adaptando-se como sempre, o dele imóvel mas o coração batendo forte contra o meu. Eu amo-te, sussurrei, mas as palavras da mãe ecoavam, fardo, humilhante, compaixão. No dia seguinte, explorámos a ilha. O Miguel conduziu o carro adaptado até às termas de Furnas, onde o vapor subia das poças como almas penadas. O João mergulhou na água quente, os músculos relaxando pela primeira vez em meses, e eu juntei-me a ele, as mãos entrelaçadas sob a superfície leitosa. Isto é perfeito, murmurou ele. Mas o telemóvel vibrou na toalha, a mãe, de novo. Um vídeo curto, fotos antigas minhas com ex-namorados, todos normais, com a legenda, lembra-te de quem eras. A raiva subiu como baile. Desliguei o aparelho e atirei-o para a mochila. Mas o veneno já estava dentro de mim. Durante o almoço, cozido das Furnas, terra e ervas, o João notou. O que se passa, Inês? Estás distante. Nada. Só cansaço da viagem. Mentira. Dentro de mim, uma voz sussurrava, e se ela tiver razão? E se isto for pena disfarçada de amor? O Miguel serviu o vinho, os olhos dele encontrando os meus por um segundo, compaixão, ou algo mais. Não, impossível. Ele era profissional. Mas a semente da dúvida plantada pela mãe brotava rápida, como era invasora nas paredes de Alfama. À tarde, caminhámos, ele na cadeira, eu ao lado, pelo caminho das caldeiras, o chão fumegante sob os pneus. O ar cheirava a enxofre, um lembrete de que a terra aqui era viva, pronta a explodir. Falámos do futuro, casamento em Sintra, noites de fada em Alfama, filhos que herdariam a teimosia açoriana dele. Mas as palavras da mãe infiltravam-se, ele não pode dar-te isso. Ninguém quer uma família assim. Naquela noite, o pesadelo veio. O João acordou gritando, o acidente revivido, a moto derrapando na curva da Serra da Estrela, o impacto que partiu a coluna. Eu abracei-o, sussurrando, estou aqui, mas pela primeira vez, duvidei. O Miguel entrou, alertado pelo monitor, ajudando a acalmá-lo com medicação. Enquanto ele dormia de novo, o cuidador e eu ficámos na varanda, o silêncio pesado como a névoa. Obrigada por tudo, disse eu, a voz rouca. Ele assentiu. É o meu trabalho. Mas ele é mais que um paciente. É família. Família. A palavra que a minha me negava. E ali, sob as estrelas dos Açores, jurei que protegeria o nosso laço, mesmo que isso significasse cortar o dela. Os dias seguintes nas ilhas foram um baile precário sobre o abismo, onde o amor e o ódio dançavam tango com passos irregulares. Acordávamos com o canto dos tentilhões nas faias da varanda, o sol filtrando-se através das cortinas de linho como promessas vazias. O João planeava tudo,
piqueniques na Lagoa das Sete Cidades, onde o azul e o verde se beijam num reflexo impossível, visitas às plantações de chá de Gorriana, onde o aroma terroso me recordava os chás que a mãe preparava nas noites de insônia após a morte do pai. Mas ela não parava. As mensagens chegavam como marés altas, cada uma mais corrosiva. Vi as fotos no Instagram. O cuidador ao lado dele na praia. Pareces uma enfermeira, não uma noiva. Volta para casa, Inês. Há um colega teu no banco, solteiro, atlético, perfeito para ti. Perfeito. Como se a vida fosse um catálogo de IKEA, onde se escolhe o modelo sem defeitos. Eu respondia com emojis sorridentes, mas à noite, sozinha no banho, as lágrimas misturavam-se à espuma. O João merecia mais que isso, merecia uma mulher que não duvidasse, que não visse as sombras projetadas pela mãe. O Miguel notava, claro. Ele era o guardião silencioso, trocando fraldas adultas com dignidade, ajustando catetos com mãos firmes, mas os olhos dele, castanhos como o sol vulcânico, carregavam uma tristeza que espelhava a minha. Numa manhã chuvosa, típica dos Açores onde o tempo muda como humor de criança, decidimos explorar a costa norte. O carro serpenteava pelas estradas sinuosas, o oceano à esquerda rugindo como um leão faminto. Parámos numa enseada escondida, onde as ondas esculpiam arcos de basalto negro. O Miguel ajudou o João a descer para a areia, a cadeira atolando-se ligeiramente, e eu segui, carregando a cesta de piquenique. Vamos fingir que somos náufragos, brincou o João, estendendo os braços para mim. Rimos, espalhando a manta sobre as pedras lisas, o vento salgado chicoteando os cabelos. Comemos queijo local e broa de milho, o João contando histórias da infância em Ponta Delgada, o avô pescador que lhe ensinara a ler as estrelas, a avó que cozinhava sopa de couve com ervas colhidas ao luar. Quero isso para nós, Inês. Uma vida simples, mas nossa. Eu assenti, mas o telemóvel apitou. Um áudio da mãe, a tia Fátima viu as fotos. Diz que pareces infeliz. Ele está a sugar-te a juventude. Lembra-te do que o médico disse, ele nunca andará direito. É crueldade, filha. Crueldade disfarçada de amor. O áudio parou, e o silêncio da enseada amplificou. O João, alheio, jogava pedras para a água com a mão direita, contando os saltos. O Miguel preparava o almoço, mas parou, olhando para mim. Tudo bem. Sim, menti, mas a voz tremeu. Levantei-me abruptamente, caminhando até à beira da água, os pés afundando na areia úmida. As ondas lambiam as minhas tornozelas, frias como a dúvida que me invadia. E se ela tivesse razão? E se o nosso amor fosse uma prisão autoimposta, onde eu sacrificava o futuro por culpa do passado? O João chamou-me, Inês. Vem ver isto, uma gaivota pescou um polvo. A normalidade da cena, ele rindo, o sol rompendo as nuvens, partiu-me o coração. Voltei, sentando-me ao lado dele, mas o toque da sua mão na minha era agora um lembrete de fragilidade. À tarde, a chuva intensificou-se, forçando-nos a regressar ao hotel. No caminho, o João adormeceu, exausto da excitação. O Miguel conduziu em silêncio, mas eu quebrei-o. Achas que? Ela tem razão. Sobre mim, sobre nós. Ele hesitou, os nós dos dedos brancos no volante. A tua mãe ama-te, Inês. Mas o amor dela é como o mar aqui, belo, mas perigoso. Engole quem não sabe nadar. O João não é fardo, ele é o ancoradouro. Sem ele, perdias-te. As palavras dele acertaram como um soco. Ancoradouro. Sim, o João era isso, o porto seguro em noites de tempestade emocional. Mas a mãe via-o como âncora, puxando-me para o fundo. Chegámos ao hotel encharcados, o Miguel ajudando o João para dentro sem uma palavra demais. Jantei sozinha na sala, o João descansando, e liguei para a mãe. Mãe, para com isto. Estamos felizes. Felizes. Com um estranho a dormir ao lado. Imagina os filhos, como vais criá-los sozinha. Ele é egoísta por te arrastar para isto. Egoísta. Ele perdeu tudo num acidente que não foi culpa dele. Tu perdeste o pai, mas não perdeste a humanidade. O silêncio dela foi ensurdecedor. Eu protejo-te, Inês. Como sempre fiz. Desliguei, o peito arfando. Naquela noite,
o João acordou cedo, propondo um passeio de barco. Vamos ver os golfinhos. Dizem que trazem sorte aos amantes. Aceitei, mas o plano formava-se na minha mente como uma onda crescendo. A viagem não seria só lua de mel, seria o campo de batalha onde eu enfrentaria os demónios da família. No barco, o capitão açoriano, um homem de barba grisalha e mãos como redes, manobrou pelas águas calmas. O Miguel ficou a bordo, vigilante, enquanto o João e eu nos inclinávamos sobre a amorada, o vento fresco nos rostos. Golfinhos surgiram, arqueando-se como acrobatas, e o João gritou de alegria, apertando a minha mão. Vês? O universo conspira a nosso favor. Eu sorri, mas dentro, a raiva fermentava. A mãe enviara outra mensagem, foto de um anel de noivado antigo, do pai, com vendo, começa de novo. Naquela noite, no jantar à luz de velas no hotel, lagosta grelhada e vinho de pico, confrontei o João. A minha mãe odeia-nos. Diz que és um fardo. Ele parou, o garfo no ar. E tu? Acreditas? Hesitei, e isso foi o erro. Os olhos dele escureceram como o céu antes da tormenta. Inês. Se duvidas, diz. Não quero ser prisão. Não és. As lágrimas vieram, quentes e salgadas. Abraçámo-nos sobre a mesa, o Miguel discreto a pagar a conta. Mas a semente da dúvida, plantada pela mãe, agora enraizava-se em nós dois. Os dias seguintes foram de reconciliação forçada, massagens nas termas, danças lentas na suíte ao som de fado gravado. Mas a tensão crescia, como a lava sob a crosta vulcânica. O Miguel confidenciou-me uma noite, enquanto o João dormia, ele ama-te tanto que se sacrificaria por ti. Mas o amor não é sacrifício, é escolha. Escolha. A palavra que me assombrava. E eu escolhi, vingar-nos da interferência materna, não com ódio cego, mas com uma frieza calculada que mudaria tudo. A Midway trago our island idyll, de facade cracked wide open, spilling secrets like lava from picos dormant peak. W.E.D. aventured to the black sand beaches of Praia de Água de Alto, where the pebbles crunched underfoot like shattered glass, and the Atlantic hurled itself against the shore with the fury of forgotten gods. João insisted on swimming, or what passed for it, floating in a harness, buoyed by the salt, while Miguel anchored in from the shallows. He watched from the rocks, the sun baking my skin to litter, phone silenced but buzzing in my bag like a hornet trapped. That afternoon, as João appeared in the shadow of a tamarisk, Miguel and he walked the tide line, collecting shells that whispered of shipwrecks past. You've been carrying this weight alone, he said, voice low over the crash of waves. Your mother's calls, he heard issues in your sighs. He stopped, a cowrie shell crumbling in my fist. It has not just heritage. Doubting if love like yours is sustainable. In Lisbon, it is easy to romanticize. Here, with the reality of Qatar's and midnight match, it feels like a sentence. He nodded, eyes on the horizon where Portugal's mainland blurred into MYTH. Sustainability isn't a profession, Inês. It is the daily grind. João shows you knowing his limits, you shows him knowing yours. Your mother. She's projecting her grief onto your joy. My own story, lost a leg in Afghanistan, came home to parents who saw me's broken goods. It took years to unlearn their pity. His words were a mirror, reflecting my own fractures. Miguel, with his quiet strength, wasn't just caregiver, he was survivor, a Portuguese everyman forged in fire. W.E. returned to João, who stirred with a grin. Plotting mutiny without me. Never, Elid, helping in sip water from a straw. But that night, as stars wheeled above the hotel's thatched roof, he couldn't sleep. The mother's latest assault, a forwarded article from a tabloid, mulheres presas em relações tóxicas, quando o amor é dependência. Highlighted, sinais de alerta, parceiro incapacitado, isolamento familiar. He deleted it, but poison sipped. Dawn found me on the balcony, coffee bitteras betrayal, when João willed out, Ertus led. Talk to me, amor. He felt storm in you. So he did, poured it all, the calls, the barbs, the creeping shame.
Ilist ned, faz impassivas volcanic rock. E que new sheden ver accept me fully. The accident made me otar. But it you wear my shield. E we spread, kneeling to his level, furious stashing. But their voice. It is in my head, like fado lyrics that stick. Tanwed silence it totter. His plan was bold, invite her to join us for the last days, confront the best on neutral ground. Show where WAR not broken, WAR building. Terror and thrill were in. Invite de viper to paradise. But vengeance we spread, yes, let her see, let her shock on her own words. W.A. called from the hotel lobby, the receptionist Yemmingen Amnarstun. She answered on the first ring, voice syrupy. Inês. Finalmente. Como está o paraíso falso? Mãe, vem cá. Vou amanhã. Vê por ti mesma. Silêncio, Tana logo like breaking crockery. Eu. Para quê? Para ver-te a fingir felicidade. Para veres o amor. Ou para ires embora para sempre. She agreed, grudgingly, curiosity or conquest, e couldn't tell. The flight from Lisbon landed at N1, in a linen suite, pillows gleaming like accusations, lugares monogrammed with family crest. Eggs were stiff, João's handshake firm but eres flicked to sair. Que bom ver-te, João. Espero que a viagem não seja cansativa. Miguel ode airbags, politas ever, but he coger whisper, quem é esse? O servo. Dinner that night was a minefield, fresh limpet steamed in garlic, vinho verde chilling beds on the glass. She grilled João on his progresso médico, as if you were a project. E as terapias? Ainda esperas milagres? He smiled, still-edged. Milagres. Não, senhora. Mas tenho Inês, isso basta. She tornetum, fork poised. Basta. Filha, é jovem. Quer netos correndo em Belém, não cadeiras de rodas no Rocio. The table froze. Miguel cleared plates silently, João já o clanched. E erupted, netos. Amor não é pedigree, mãe. É escolha. Tu escolheste o pai apesar das brigas, eu escolho João apesar das dores. Ereis na rued, lipstinas azulãs crex. Escolha. É ilusão. Vi-te ontem na praia, olhavas para o cuidador como se ele fosse o salvador. The room spoon. João's and found me under the table, but the damage was done. She implied an affair. With Miguel. Absurdo, mas a semente da dúvida, dela, agora infectava tudo. That night, alone in our suite while she sulked in the adjacent room, João and I made love with desperate urgency, bodies entwining against the ODS. Ela não nos separa, e growled, fingers digging into my hips. But as he slipped to the balcony, texting Miguel, ela acusou-me de te desejar. Ajuda-me a provar que está errada, ou a fazer com que ela pague. Is reply, o plano. Revenge crystallized, expose her manipulations, turn her isolation against her record her hands, share with family, stage scenes where her bigotry shown. But deeper, psychological, make her confront her own losses, for sympathy from the ashes of her grief. Next day, W.A. Iked, João in a Trek-Shair, Miguel pushing, to the viewpoint of sete cidades. Mist coaked lakes, mirroring our fogged earths. She trailed, complain of, estar úmido que me lembra o funeral do teu pai. At the summit, wind howling, she cornered me, admit, Inês. Ele é prisão. Eu salvei-te de pior. Ilaugued, cold. Salvaste. Mataste o meu espírito com as tuas salvações. O pai morreu, tu morreste com ele. She recoiled, face ashen. João overheard, willing closer. Senhora, o seu luto não justifica o meu. Deixe-nos viver. The confrontation escalated, accusations flew like ghouls, RTR genuine for ons. Miguel mediated, voice calm, todos perdemos. Mas a família cura, não fere.
She stormed off, but not before vowing, verás, Inês. Sozinha, implorarás por mim. As she vanished into the fog, a trill course Traum, not victory, but the spark of retribution's fire. The game had begun, and the islands would be our arena. With my moderns conced in the hotel like a storm cloud over Fayal, the articned with unspoken vendettas, as has bret a calculated annihilation of salt and spit. W. Feigned civility at a breakfast, queijadas de Vila Franca worm from the oven, coffee strong as confession, but erased darted like minnows, probing for weakness. João, ever the diplomat, engader on Azorian folklore, the legend of the submerged city in the lakes, swallowed by o bris. Como a ganância humana, e a dead, pentedly. She smiled thinly, buttering her toast with precision. E excused myself to the spa, volcanic mudurabs promising renewal, but my minchurnet plots. Miguel met me in the steam room, towels draped like conspirators coax. Ela está a ligar para a família, e murmured, condensation beading on his scarred shoulder. Ouvi-a ontem, a Inês enlouqueceu. Precisa de intervenção. Rush boiled water turned the hot springs. Intervention. Como se eu fosse uma adicta, não uma mulher amada. Então, aceleramos, sussurrei. Hoje, levamo-la às grutas. Lá embaixo, no escuro, as verdades saem como morcegos. The lava tubes of tube de lava were descent into earth bowls, black basalt corridors lit by a lamp, eixos amplifying earth beds. João led in his all-terrain Shair, Miguel steading, while she clutched my ARM, eles discarded for sensible flats. Isto é macabro, she said. Como o túmulo do teu pai. Deeper in, where stalactites dripped like slow tears, W. altered at a chamber vastas a catedral. João switched off his lamp first, plunging as into void. Fechem os olhos, e commanded. Imaginem as vossas perdas. Silêncio, broken only by water splink. Tanner voice, small, perdi o Manuel num piscar. A estrada molhada, o carro capotado. Eu gritei, mas ele já não ouvia. Minha vez, perdi a mãe que me amava sem condições. Agora, só vejo a viúva amarga. João, perdi as pernas na neve da serra. Mas ganhei Inês. Miguel, unexpected, perdi o companheiro em Cabul. Uma bomba sem nome. The dark strip das bar, confessions hanging like mist when lights flickered on, her face was streaked, not with mood, but mascara. Eu só queria proteger-te. Proteger ou possuir, retruquei, voz e quando. As tuas palavras ferem mais que qualquer acidente. Cheflé da Poard, sob Jeshuing. W.A. Mergad Shangad, O.R.S.O. e Toga. Dat evening, over petiscos até arborcid taberna, sheu o subdued, sipping poncho with trembling hands. Talvez eu exagere. O João. Ele é bom para ti. Vitória parcial. Não. Na minha mente, o plano evoluía, não bastava confrontar, havia de isolar, fazer com que o mundo visse a sua toxicidade. Next morning, a exquiercent to picos vineyards, vinhos twisted like arthritic fingers on black swill, grapes fat with resilience. João tasted, declaring, sangue da terra, while shall underhead, phone in hand. E followed, catching her mid-call, sim, mana, ela está obcecada. O noivo é inválido, e o cuidador. Suspeito. Tragam o terapeuta quando voltarmos. Meu sangue gelou. Suspeito. Acusação de adultério implícita. Esperei ela desligar, então, mãe, gravado. Envio para o grupo da família. Pálida como leite coalhado, ela gaguejou, não ousas. Ouso. Paga pelo que semeaste. O dia azedou, nuvens rolaram do Atlântico, chuva lashing de vines. No carro de regresso, tensão palpável como ozono. João, sentindo, apertou minha mão, o que fizeste? Defendi-nos. Mas dúvida rastejava, vingança era justiça, ou ciclo de dor. À noite, festa local, danças folclóricas em trajes bordados, concertina wailing like wound souls. João e eu girámos devagar, sua cadeira ao centro do círculo, ela à margem,
bebendo aguardente. Miguel dançava como local, mas os olhos voltavam a nós. Ela aproximou-se, embriagada. Desculpa, Inês. O luto. Come viva. Não quero que sofras o mesmo. Abraço hesitante, cheiro de perfume caro e rum, então, para. Aceita-nos. Prometeu, mas amanheceu com ressaca e recaída. Mensagem para mim, pensa no divórcio. Por piedade. Fúria renovada. Planeei o golpe, uma surpresa, jantar privado na cratera de um vulcão extinto, onde confessaria tudo, mas com twists. Convidei primos via videochamada, transmitindo ao vivo as suas hipocrisias. O local era mágico, borda da caldeira, fogueiras crepitando, estrelas como confetes. Ela chegou relutante, mas vinho fluía, línguas soltas. Eu errei, admitiu, lágrimas brilhando. O João é família. Apertos de mão, risos forçados. Mas quando baixei a guarda, ela sussurrou, ainda assim, o cuidador. Afasta-o. Para a vossa privacidade. O estupim. Levantei-me, voz amplificada pelo eco, basta. Tu és o veneno, mãe. Isolaste-te no ódio, agora, o mundo vê. Liguei a transmissão, primos, tias, todos assistindo à sua confissão gravada, as acusações passadas. Gritos dela, traição. És como o teu pai, impulsiva. Caos, chamadas inundando, família dividida. Ela fugiu para o quarto, batendo portas. João abraçou-me, acabou. Não. A vingança psicológica mal começara, agora, curar as feridas que ela abrira em mim. De Volcanos é Schlingered like a bad fad verse, de Families Virtual Tribunal Fracturing Alliance e de Taken for Granted. Tias from Coimbra Message Support, a tua mãe sempre foi assim, viúva, amarga como vinagre. Tios from Porto, neutral, deixem-na curar sozinha. But the Damas replied, João, withdrawn, willing to the balcony at the dawn, staring at the seas if it held answers. Expor-la. Foi necessário, mas dói-te, não dói. Sim, doía, como arrancar espinho cravado na carne. Vingança era catarse, mas deixava vazio. Miguel, practical, organized therapy sessions via Zoom with a Lisbon psychologist specializing in grief. Ela precisa de ajuda profissional, e Said, packing match. Tu precisas de espaço. But space was illusion on an island chain, where paths looped back like regrets. Modar barricaded inner room, emerging only for meows, eyes red rimmed, voice a whisper. Perdi tudo, she murmured over breakfast bifanas. A família acha-me monstro. Tu te fizeste monstro, respondi, crueldade born of exhaustion. João mediated, vamos caminhar. Ar fresco cura. W. Etherked levadas, engineered waterways snacking through laurel forests, mist kissing ferns like lovers' breath. She-legged, leaning on Miguel's ARM uncharacteristically, Erlin and skit mediad. Lembro-me de trazer-te aqui criança, Inês. Corrias à frente, rindo. Agora, corres de mim. Pausa à borda de uma cascata, água thundering como coração acelerado. Não corro. Luto por nós. Mas as palavras soavam ocas, e quando a dúvida dela plantada. Data afterno, solitude, Ikea cat solo of nordestes cliffs, waves rocking like cradle, dolphins shadowing as homens. Paddling cat traug turmoil, echas stroke exorcismo. Back at the hotel, found chaos, Shede confronted João alone. Desculpa-o, Shebega do N entered, sweet heavy with tension. Eu disse-lhe que o acidente dele foi karma por arriscar demasiado. Como o teu pai. João, face Ashen, will it past, preciso de ar. Doer slammed. Fúria cega, agarrei o braço dela. Karma. Sofrimento não é punição. O pai morreu por erro humano, João por estrada escorregadia. Tu vês maldições onde a vida. Ela desabou no sofá, soluçando. Eu vejo o meu reflexo nele, frágil, dependente. Medo de te perder como perdi ele. Empatia unwanted flooded, diluting ódio. Abracei-a, rígida como tábua.
Então, deixa-nos ajudar-te a curar. Noite de trégua, jantar em casa de pescadores, caldeirada fumegante, histórias de sereias que seduzem marinheiros. Rimos, forçado, mas real. Miguel tocou viola, serenata improvisada, João cantando rouco. Ela juntou-se, voz trêmula, olhos em João, perdão, rapaz. Fui cega. Ele aceitou, mão na dela. Mas eu. A vingança evoluía, não destruição, mas transformação. Planeei o golpe final, uma carta aberta à família, narrando a jornada, forçando-a a confrontar publicamente. Dias Blur, Whale Watching, Where Stations Breched Like Resurrections, Tea Plantations, Liaves Unfurling Under Sun. Bones Mendé Tentatively, Herbars Retracted, Replaced by Christian Genuine, como gerem as noites difíceis. João respondeu honestamente, com humor. Inês, ela é a minha força. Culmination na véspera da partida, luau na praia, fogueira crackling, Maru e Spring Secrets. Ela puxou Mazid, eu errei feio. O Miguel. Não é ameaça, é bênção. E tu, filha, és mais forte que eu sonhava. Tiares mutual, salt mingling with sand. But as flames danced, e we spread my last twist, a carta sai amanhã. Não para humilhar, mas para curar todos. Horror inerais, não. Privacidade. Privacidade que negaste a nós. Não. É lição. Ela assentiu, derrotada. Vitória amarga, vingança como bisturi, cortante para sarar. João e eu caminhámos a praia, ondas licking pés, cadeira deixando trilhas. Amo-te, ele disse. Mesmo nas guerras. Especialmente nelas, respondi. Mas dentro, o abismo Yaed, tinha eu tornado-me como ela. The return flight to Lisbon was a decompressão chamber, pressure shifting from island intensity to mainland mundanity. Modersad apart, starring audate clubs like judgment, while João dozed against me, and in mina tether. Miguel, across the easel, nodded, ali forged in fire. Até Portela, Axoquard, Erslingering, whisper, a carta. Lê antes de enviar. E did, in the taxiom traug sintras mistiles. Words raw, my pine, poison, our path to piace. Edited lightly, send responses flooded, support overwhelming, some backlash, lavagem de roupa suja pública, but mostly yelling, obrigada por partilhar. A família cresce assim. Chamove out days later, to apartment in Cascais, therapy sessions booked. Visit sporadic, conversations tentative, recipes exchanged, no more barbs. João and Mary ad inaquiet ceremony at Pena Palace, azulejo witnessing voos under rein mischeckheim, as wet, toasting, à força que nos une. But scarty switched. Monson, in our shade flat overlooking the Tagus, Nigmars revisited, voice swing, fardo, my retorts venemos. One night, João woke-me, sonhaste de novo. Sim. Com a viagem. Com o que fiz. E paled-me close, Brett Steady. Fizeste justiça. Amor não é passivo, protege-se. Miguel visited weekly, now friend not just cargiver, sharing beers on the terrace, tales of future travels, Madeira next, no Interlapaz. Mother's transformation slow, joined a support group for widows, even dated a wide hour from her book club, gentle as her new self. Yet, in quiet moments, e pondered the cost of revenge, a deep shedder to bring, or paled back. The psychological scalpel left clean cuts, but blood memory lingers. One evening, as autumn gales rattled windows, checaled, Inês, obrigada. A carta. Doeu, mas abriu portas. Veio um neto a caminho. Riso meu, genuíno. Ainda não. Mas quando vier, corre livre, sem fardos impostos. Desliguei, turning-to João, e smile eternal. WED survive de Tempest, emerga de Scarred but Seaworthy. In Portugal eternal dance of saudade and hope, our story etched, not fairy tale, but human grit, love forged in fury, redemption in the roar of waves. And as the Atlantic we spread on,
Carrying our secrets to horizons ancient.